E gente que tem muito dinheiro que você fala assim, não faz sentido esse camarada pastorear a igreja. Porque tem gente que fala, ah, o pastor anda de carrão, mas não sabe a vida. O camarada, já, antes dele ser pastor, ele já tinha um recurso. Já era um empreendedor, ou já era filho de um pai que era empreendedor. Você não sabe a história. Mas aí você vê aquele papo, porque ele é... Porque tem gente que acha que pastor de igreja tem que andar mulambendo. Não, é verdade. Tem que andar miserável. Eu já vou abordar nesse pode, assunto qual, aí, qualquer empresário, qualquer pessoa pode ter um carrão, mas o pastor da igreja tem que ser um miserável. Tem que andar de carroça. Tem que andar, sabe, mendigando. Verdade. Porque é missionário, tem que andar mulambento, tem que andar quase igual mendigo. Porque se você vê um missionário bem vestido, com Nike, com Adidas, você fala, não precisa de dinheiro. O cara tá com Nike. Esse camarada que tinha que andar bem vestido. Ele que esse tá camarada obra, que tinha que ter recurso, ele tá vivendo o que ele tá vivendo. Por que esse camarada tem que, às vezes, tem que... sabe, tem gente que não... chega o absurdo de achar que o pastor não tem família. Porque tem gente que acredita que o pastor anda de terno e gravata 24 horas por dia. Porque ele pega a imagem do púlpito e ele coloca isso no subconsciente e ele acredita que o pastor anda de terno. Aí se ele pega o pastor andando de bermuda no shopping, ele escandaliza. O meu pastor... Cara, seu pastor é um ser humano. Antes de ser homem de Deus, ele é homem. Pai de família. Ele é pai de família. Paga a conta como todo mundo e tudo mais. E outra, e essas mesmas pessoas, se o pastor separa, são as mesmas que vão atacar o pastor. Você tá entendendo? Eu tô te trazendo a realidade que eu convivo. Eu conheço pastor que não pode ir pra praia e tirar foto que tá na praia. Porque se tirar foto que tá na praia, a igreja vai falar, não, ele não pode. Tá roubando a igreja. O camarada não pode tirar férias. E se tira, não pode postar foto. Se tá em algum lugar com a família dele, não pode postar. Caramba. Não pode. A cobrança é gigantesca. Aconteceu uma vez com o Oséias, né? Sim. A gente tocava no Pacová e, pô, o Oséias foi com a família. Foi no Laos que ele foi. Não sei. Foi no Laos, ele foi comer sushi lá e tal. Tá entendendo? Mas foi jantar, pô. Foi jantar. Tá com a família dele. E outra coisa, a gente tava congregando na igreja. Eu tava congregando na época. Ele falou, vou lá, vou ver como que é teu trabalho. Até porque, pô, é meu pastor. Ele tem todo o direito de falar, cara, isso que você tá fazendo não tá legal. Não, mas ele foi para jantar e eu cheguei depois e ainda falei para ele, pastor, e aí? Ele falou, cara, bom trabalho, tá 10, tá legal. E foi top. O Lúcio da Love Church lá também, eu conheci ele lá no Rock Falls, a gente falando de música, porque ele é músico, tá? Então, sim. Pô, ele tava no Rock Falls. Tá entendendo? Então aí o que acontece? Existem pastores sérios, comprometidos, que você poderia falar assim, ó,